O mestre age sem dizer nada e ensina sem dizer nada. Surgem coisas e ele as deixa vir. Coisas desaparecem e ele as deixa ir. Ele tem, mas não possui. Age, mas sem expectativas. E quando seu trabalho está feito, ele o esquece. E é por isso que dura para sempre. Lao Tzu, Tao Te Ching. Sejam todos muito, muito bem-vindos ao nosso canal e à leitura da 14ª Onda Encantada do Cachorro Branco. E esta Onda Encantada pertence ao Castelo Amarelo Sualdar, Corte da Inteligência, o Poder da Ascensão. A tribo do Cachorro Branco refina o dar pelo poder do coração e é recordada a verdade de Mercúrio Solar. E o propósito desta onda é estabilizar a ilusão, equilibrar a mente e produzir a energia. E durante este período, meus queridos e amados Kings, nesses 13 dias inteiros, nós temos a oportunidade de desenvolver o chakra cardíaco, que estará ativado. E é o momento de se vivenciar a energia amorosa a um nível mais elevado, de forma incondicional e universal. E quando se fala de amor, se pensa imediatamente no relacionamento a dois. Mas, mesmo em relacionamento a dois, esse sentimento deve estar em um nível mais elevado, porque, caso contrário, vamos desenvolver um sentimento egoísta e codependente. Portanto, faça do sentimento puro do amor que você expressa um compartilhar com a harmonia do universo, para que os sussurros sofridos vindo das entranhas de Gaia, da Mãe Terra para os seus filhos inconscientes e adormecidos, seja como um último apelo para que possa ser visto um novo amanhecer de solidariedade, compreensão e compaixão. É momento de aproveitar este período em que essa energia amorosa está ativa para perdoar mais, para amar mais de forma incondicional. E veja cada momento de sua vida como um caminho sagrado. E mais uma vez, lembre-se de que tudo na vida é amor e é sagrado. Cada planta, cada pássaro, cada animal, não importa o seu tamanho. A terra em que você está pisando, as pedras, as montanhas, você e cada ser em todo o universo, tudo é sagrado e é penetrado pelo amor universal. E o que não faz parte disso é o desequilíbrio do mesmo. E olha como é importante a gente olhar para tudo isso. Portanto, entre em uma sintonia mais amorosa consigo mesmo. E assim você vai poder atrair o amor para sua vida. Viva cada momento de forma verdadeira e seja leal consigo mesmo. E evite de se apagar perante a vida. E evite se curvar à codependência do outro. E seja um ser que vibra na frequência do amor universal. Seja um co-criador através do seu chakra cardíaco. De um novo amanhecer a cada dia para a humanidade. Vivendo e compartilhando em um planeta onde a única resposta é o amor. E lembre-se sempre de que somos aquilo que pensamos. E só atraímos aquilo que estamos em sintonia. Portanto, converse mais consigo mesmo. E descubra que você é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa sagrada e poderosa. E é muito, muito especial e necessária para o planeta Terra. E por isso você está aqui neste grande momento em que o planeta Terra grita por suas sacerdotisas e magos da luz para converterem tudo em amor universal e solidariedade. Então, comece amando-se. E o desafio durante este período vai estar em aprender a estabilizar a ilusão, equilibrar a mente e produzir energia. Então, será muito, muito importante estarmos mais atentos, pois às vezes muita coisa que se mostra pode não ser exatamente aquilo que nós estamos vendo. Então, cuidado e evite se iludir com uma situação, um acontecimento ou até mesmo ser levado pelo ego. E lembre-se sempre de que ele não é a sua essência verdadeira. E às vezes cria uma situação irreal quando você tem algum tipo de carência.
Estar consciente neste período vai ser muito, muito importante, porque a mente pode levar a deduções das coisas e ver o que você quer ver e muitas vezes não é a realidade. Então, nesse período, a atenção tem que ser dobrada. Por quê? Por ser um período em que a energia amorosa está forte, há uma tendência a se ficar muito sensível e as carências aparecem produzindo ilusões. E saiba distinguir a ilusão da realidade, se fazendo a pergunta: é isso real mesmo? E procure estar mais flexível, pois a rigidez atrapalha as mudanças. E evite julgar ou tirar conclusões sem realmente conhecer a verdade. Esteja como um observador na terceira pessoa e amplie mais a sua visão para alcançar a essência verdadeira e modificar o que for preciso para se manter em equilíbrio energético. Aproveite para recarregar as suas baterias, indo para a praia ou fazendo exercícios respiratórios no início da manhã. Isso vai ajudar bastante. E o que precisamos fazer neste período é ativar a nossa sabedoria, nos questionar e liberar a vida. Olha como é importante a gente pensar nisso. É um período muito especial. Então use o poder da sua sabedoria para influenciar na aquisição de bons acontecimentos para a sua vida. E saiba como falar e agir e se mantenha sempre na calma. E saiba o que é que você realmente quer transmitir. Filtre as informações que chegam para você tendo discernimento e evite ser levado pelo impulso do momento. Faça as coisas de forma consciente, sabendo o que e o porquê você está fazendo. Toda resposta para suas perguntas mais profundas você encontra dentro de você e não fora. E é só uma questão de estar atento a si mesmo de forma amorosa. Capite a sua sabedoria interior, afinal você vem de várias vidas e guarda grandes conhecimentos que estão esperando para ser acessados. E ser acessados por você no momento certo. E esse momento, só você é que sabe. Portanto, desperte e questione-se mais, procurando saber o que você precisa nesse momento para dar seguimento à sua caminhada. E crie uma estratégia de ação para que você deseja realizar. E sempre lembrando de que tudo que você fizer deve ser por princípios mais elevados. E permita que o seu guerreiro interno ou a sua guerreira interna assuma o comando, levando a harmonia e deixando a sua luz brilhar, iluminando a sua vida e das pessoas que estão aqui na sua volta. E a melhor forma para fazer isso é a forma que você vai buscar as informações para evoluir e cuidar de você mesmo, do seu ser. Então, defina a forma que você vai conquistar o que realmente você quer e continue a sua caminhada, a sua jornada até encontrar. E busque sempre e cada vez mais. E evite desperdiçar a sua energia humana, porque quando você encontrar, será o início para uma nova jornada, ou seja, uma nova procura, porque estamos nesta vida para evoluir, e essa é a magia da vida, evoluir sempre, cada vez mais, e tudo flui em uma grande harmonia, em uma grande espiral, e a cada giro, o próximo será mais alto, então aproveite todas as oportunidades que a vida está lhe trazendo, pois é para o seu crescimento interno. E durante este período, as sincronicidades estarão mais fortes. Então procure estar vigilante para com o seu ego. E entenda de verdade que você é uma essência pura e que muitas das coisas que você pensa ser, na realidade, é condicionamento de muitas ideias que foram incorporadas ao longo desta e de outras vidas em você e não fazem parte de sua essência verdadeira. Então busque o seu centro e a sua calma, o seu caminho do meio. Por muitos séculos, incorporaram em nossas mentes a ideia de que o mundo é dual e que só há dois caminhos, ou este ou aquele. E com isso, tiraram de nós a ideia de uma alternativa no meio, o que mantém o equilíbrio. Então, entenda que existe um equilíbrio e observe a evolução das coisas, dos acontecimentos. Tudo é perfeito e está
sincronicamente perfeito. E lembre-se que o dia de hoje é o acúmulo de todas as memórias que você nutriu no seu ser de toda a sua existência. E olha como é interessante a gente pensar nisso. E o voo mágico desse período vai estar em persistir em uma comunicação interna mais pura com você mesmo. Então, comunique-se mais com o seu lado espiritual, o seu lado mais verdadeiro, livre das armadilhas do ego. E expresse o que sente com naturalidade e amorosidade e se permita a uma boa comunicação com o outro. E fale, se expresse, deixe que os outros saibam como você se sente e evite permitir que alguém cale a sua forma de se expressar e que sua voz transmita paz e a cada palavra traga a luz, que unida com as outras luzes façam soar mais alto a palavra amor. Em Lakesh, eu sou o outro você. Gratidão por assistir a este vídeo compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou e se esse vídeo te ajudou de alguma forma, curta e compartilhe com as pessoas que você sente no seu coração. Dessa forma, nós levamos a nossa mensagem para o mundo e ajudamos mais e mais pessoas a despertarem, a entrar nesta sincronicidade inteligente que foi nos dada de presente através dos nossos amados ancestrais, os mestres maias sagrados, e que foi decodificada por um grande mestre deste século, o Dr. José Arguelles. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, clique no sininho para receber as notificações e ficar por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. E lembre-se que o seu comentário é muito, muito importante para o crescimento e o desenvolvimento do nosso canal. Desejamos bênçãos, amor e luz para todos vocês e para a nossa amada Gaia. Um beijo no seu coração e a gente se vê nos próximos vídeos.